Vou cair na gandaia, com a minha bateria. No balanço da mulata, explosão de alegria. Vou cair na gandaia, com a minha bateria. No balanço da mulata, explosão de alegria. E lá vem a viradora aí. Que que tem? Meu amor. Tá bonito. É Big Bang. Mas igual eu nunca vi. Alô, Celino. Esplendor. E ela vem. Lá vem a viradora aí. Meu amor. É Big Bang. Mas igual eu nunca vi. O que que tem? Que esplendor. E vem das trevas, vem. Pode acontecer, a noite vira dia, a luz de um novo amanhecer. É meu verso, vai meu verso, buscar a terra em embrião. Olha a poeira, da poeira do universo, desabrocha natureza e expansão. Oh mãe, evanja a deusa das águas, nanã, deixa o solo te banhar. Olha aí, olha aí, olha aí, só dizer, rapaziada! Ô Baioxu, vem com o Tirajena. E no fogo, no fogo, passa. São os primeiros momentos da Viradouro, lá na concentração, relógio disparado. Começou o desfile da escola. É a segunda desta segunda noite das grandes escolas de samba, no maior espetáculo da terra. Viradouro de Joãozinho 30. Trevas, luz, a explosão do universo. Esse enredo do Big Bang é baseado numa teoria científica chamada Big Bang. Esse enredo que se chama Trevas, Luz, Explosão do Universo. Ou seja, a grande explosão, o Big Bang, teria originado o universo há muitos bilhões de anos. No enredo da Viradouro, a Big Bang é apenas um tema, uma ideia. Segundo essa teoria, uma grande explosão teria criado o espaço e os elementos de que são feitos os corpos celestes. Mas o Joãozinho 30 vai usar o Big Bang como ponto de partida para mostrar a evolução do mundo de um único átomo até os dias de hoje. E ele tem um pé na ciência e outro no misticismo para falar do surgimento do universo. Vai meu verso, vai meu verso, buscar a terra em embrião. Olha a poeira, da poeira. A Viradouro só começou a desfilar oficialmente no Carnaval Carioca em 87, mas na verdade foi em 86 que a Vermelho e Branco de Niterói desfilou aqui pela primeira vez. Ela desfilou ao concurso, ou seja, sem concorrer, no então Grupo 4, na Avenida Rio Branco. O enredo já explicava as intenções da escola. Era novos ventos, novos tempos, história de uma integração. E falava, claro, da fusão da Guanabara e do estado do Rio de Janeiro, e que avisava que a Viradouro vinha para ficar. Simbolizando o ar, explodem as maravilhas. Olha Niterói na Sapucaí. Viradouro, vem aí. Então vamos cair na gandaia com a bateria, com a Viradouro. E quando se trata de Joãozinho 30, pode se lembrar grandes emoções. Quem aí não se lembra do Carnaval de 89, quando o Joãozinho assinou o enredo Ratos e Urubus, larguem a minha fantasia para beija-flor. E veio no final da escola, fechando o desfile, jogando água de carros-pipa no público das arquibancadas. Foi uma festa, foi uma zorra. E todo mundo aplaudiu de pé, marcou, ficou na história do Carnaval. Vamos ver o que o Joãozinho está guardando para nós esta noite. Deixa o sol.
bateria da Viradouro. Mestre Jorjão, que tem na bateria 42 pessoas da família dele. Mestre Jorjão traz na bateria 42 pessoas da própria família. Pessoas que ele confia, que ele conhece e que batem muito bem. Mestre Jorjão, que durante muito tempo foi o diretor de bateria da Mocidade. Vamos ver então como vem a Viradouro nesse carnaval de 97. A Viradouro vem com 3.800 componentes em 32 alas, 8 carros alegóricos. O presidente, Luiz Henrique Monata Becil. O carnavalesco, Joãozinho 30. E o enredo, Trevas, Luz, a explosão do universo. Viradouro está chegando com uma alegria, mas uma alegria contagiante na Marquês de Sapucaí. O Joãozinho 30 não conquista um campeonato desde 83, quando a Beija-Flor ganhou com o enredo A Grande Constelação das Estrelas Negras. No ano passado, Joãozinho sofreu uma isquemia que paralisou seu braço direito, mas isso não tirou a força do Joãozinho, não. O enredo da Viradouro para este ano foi criado antes de Joãozinho sofrer a isquemia. E para a execução do projeto, ele contou com a colaboração do figurinista Vani Araújo, que começou a trabalhar em carnaval com o Joãozinho no barracão da Beija-Flor. No ano passado, Joãozinho 30 veio para a Avenida com a Viradouro com a Aquarela do Brasil ano 2000, que deu à escola o 13º lugar. Só o 13º lugar. Joãozinho é conhecido pelos enredos complicados, né? Este ano, ele traz para Marquês de Sapucaí a explosão do átomo. Joãozinho, o que que você espera do seu desfile? Eu espero esse ano, pro Carnaval da Viradouro, exatamente uma explosão de alegria. Uma vibração contagiante. Com o samba, com as alegorias, com as fantasias, com a evolução, enfim, com tudo. Joãozinho, apesar da isquemia, não abandonou de jeito nenhum o barracão, acompanhou de perto tudo o que foi feito, orientou tudo o que ele queria que acontecesse nas alegorias, nas fantasias, e esteve quase todos os dias no barracão da Viradouro para mostrar esse carnaval bonito que você está vendo aí. Tem duas pessoas aqui do meu lado que sabem tudo de Joãozinho 30 e sabem até o que ele pode fazer hoje aqui na Avenida. Uma é o Albino Pinheiro, a outra é o Mauro Monteiro. Mauro. Joãozinho. Quando tá muito ruim, tá melhor do que todos, né? Você só pode esperar um carnaval muito lindo que vem aí, né? Vamos ver o que é que vem aí. É sempre uma surpresa agradável. Albino. Joãozinho é mais do que um carnavalesco, é um artista múltiplo. E ele teve a felicidade de encontrar uma comunidade, uma coletividade, que é a cidade de Niterói. Niterói hoje é uma cidade que tem orgulho do Viradouro. Isso deu para ele a possibilidade de ele ter manipular um material humano de primeiríssima qualidade. Eu acho que é fundamental isso, ser de uma cidade ter orgulho de ser niterói, porque tem uma Viradouro do lado. Isso já diz tudo.
Olha a poeira! Essa Viradouro tá chegando pra arrepiar, tá chegando pra arrepiar. Será que a Viradouro vai levantar a Sapucaí pela primeira vez nesse carnaval? O samba de Dominguinhos do Estácio, Mocotó, Flavinho Machado e Heraldo Faria. O puxador, Dominguinhos do Estácio, mestre, fera, fera, pra puxar samba. Vamos pra letra, você cantando, o Brasil cantando. Um, dois, três, é agora. O homem iluminado com hino de luta e canto de paz é o equilíbrio entre o bem e o mal. Estou o coração nessa harmonia, seja noite ou seja de amor. Detalhe de cima agora da comissão de frente da Viradouro. Mantendo as cores, a cor preta que faz parte do primeiro setor da escola. Inclusive o carro Abre-Alas também vem trazendo cor preta. É o nada, é a treva. É, são 14 bailarinos vestindo negro e prata. Eles representam ao mesmo tempo as trevas e a luz da explosão que deu origem ao universo. Até aqui 15 minutos para o desfile da Viradouro de Niterói. Cada escola, você sabe, tem 80 minutos no máximo, 65 minutos no mínimo para mostrar o seu carnaval. Você cantou o samba, a letra estava aí na tela. Eu quero saber agora do João Marcelo Boscoli o que ele sente com o samba da Viradouro. Bom, depois de nomes como Mestre Louro do Salgueiro e Mestre Auxílio Explosão da Mangueira, a gente tem na avenida o Mestre Jorjão, que é um discípulo de Mestre André, da bateria nota 10, da Mocidade. Ele começou como ritmista do Mestre André e há uns anos atrás ele veio para Viradouro, trazendo a marca da inovação, a marca da ousadia, que a gente já vê presente aí nessa batida funk que ele introduziu. Eu acho
espetacular que as pessoas na comunidade do samba tentem ousar. Vamos ver como é que a comunidade e o público recebe essa mudança, essa ousadia. Eu queria que você, João Marcelo, explicasse até melhor que batida funk é essa. Mostrasse pra gente onde está essa batida funk. Quando ela chegar, eu vou mostrar o ponto exato. Ele faz uma espécie de uma convenção baseada na batida do funk. Já já, quando ela entrar, eu chamo a atenção dos senhores. Você sentiu, a viradora já vem agarrando a Marquês de Sapucaí. Segunda escola desta segunda-feira de carnaval. As grandes escolas de samba. Quando fala-se da polêmica desse carro, um carro todo preto que já está sendo chamado de carro do nada, que é o carro das trevas. Ele adora criar uma polêmica, adora dar o que falar. Na visão alegórica do nada, o nada é constituído e foi todo feito em isopor, plástico preto e papel água. Essa foi a fórmula encontrada por Joãozinho 30 para vencer o desafio e mostrar, tentar representar o nada. Agora você vai curtir Ara por Ala. Carro alegórico por carro alegórico.
todo o desfile da Viradouro. E olha aí, essas são as baianas já evoluindo na Sapucaí. As baianas que representam seres de luz. A explosão do universo faz surgir a luz e as baianas da Viradouro são esses seres de luz que vêm logo depois do prenúncio da luz, que sai essa ala preta que antecede as baianas. Dois minutos para o desfile da Viradouro. E olha como se destaca o carro do nada. É impressionante a presença que ele marca nessa Sapucaí. Eu queria saber do Mauro o que ele tá achando desse carro todo preto, assim, no meio da escola. Tô achando ele lindo. O Joãozinho é um mestre. Como mestre, ele foi um excelente aluno. E o Arlindo Rodrigues, que foi seu professor, foi um dos que melhor usou o preto na avenida também. Embaixo do vídeo, na frente da comissão de frente, você está vendo a coreógrafa que coreografou a comissão de frente. É Jussara Pado, ela representa o átomo único, primordial, o início da vida. Essa coreografia mostra o exato momento da explosão, quando o átomo percorre as trevas e dá origem ao universo. Esse é o segundo ano da coreógrafa Jussara Pado à frente de uma comissão de frente da Viradouro. Jussara começou em 88 e inovou quando atravessou a avenida em sapatilhas de ponta. Você vem junto com a comissão de frente curtindo o carnaval da Viradouro. Alô, Niterói! Olha, você não está vendo, mas eu posso garantir. Pela primeira vez eu consigo ver a arquibancada levantar os braços, levantar o som de suas vozes. Olha aí. Agora você está vendo. Aérea para você curtir a evolução, a harmonia da Viradouro de Niterói. Trevas, luz, a explosão do universo. Oh,
é um desfile com a marca de Joãozinho 30, com a ousadia de Joãozinho 30? Eu não estou achando que a ousadia tenha sido a tônica desse desfile. Eu acho que a competência é a tônica desse desfile. Aliás, a propósito, eu estive com o Joãozinho no barracão, quando eu fui fazer uma visita a ele, ele me dizia assim: ah, todo mundo que vem me entrevistar faz uma pergunta, qual é a novidade que eu vou ter esse ano? Ele sabia como se a existência da escola de samba, que é uma criação coletiva, acontecesse mais uma vez, não fosse mais do que uma novidade corriqueira. Mas é uma inocência dessa gente que vem perguntar qual é a novidade. Eu digo, a novidade é a existência, a sobreexistência, a manutenção dessa criação coletiva que é a escola de samba. Eu acho isso dito pelo Joãozinho, quer dizer, ele chegou a um grau de maturidade de artista de carnaval, que ele não precisa criar uma coisa específica para dizer que ele continua sendo artista. Ele faz uma, evidentemente, essa bola ação do carro das trevas e tal, é uma coisa nova, mas só a existência, você montar um espetáculo como esse que a Viradouro está fazendo, é suficiente, não tem que ter novidade nenhuma. A criação coletiva da escola de samba, por si só, já é uma criação coletiva da maior importância. Vagueia pelas trevas, comissão de frente da Viradouro. Trazer também muita força ao samba da Viradouro, a presença do Dominguinhos do Estácio. Dominguinhos que esteve fora do carnaval algum tempo, voltou e está aí na Beija-Flor, foi muito bem recebido pela... Beija-Flor não, está na Viradouro, foi muito bem recebido pela comunidade em Niterói. E olha, eu encontrei com ele outro dia, me garantiu que não pensa em sair de Niterói tão cedo. Puxando samba com Dominguinhos, vem Gilberto Gomes. Mais em detalhe, o carro abre alas da Viradouro, o carro que é o vazio, é o nada, são as trevas. Robert, o poder das trevas. Tá bonito.
discussão da comissão de frente, em frente ao carro Abre Alas. Este ano, o Joãozinho 30 vai trazer muitos watts de luz nos carros da Viradouro. Ao todo serão 159 mil watts nos 8 carros da escola. Só este carro que você viu, que vai ver de novo, o carro Abre Alas, tem 10 mil watts de potência. Comissão de frente, é como se você estivesse ao lado dela. Alô, Anderson! Tá bonito demais! É meu verso, meu verso, dos caras terra, em embrião. Olha a poeira! Da poeira do universo, desabraça a natureza e expansão. Você está vendo mais uma vez em detalhe a coreografia de Jussara Pádua para a comissão de frente da Viradouro. Bem à frente, aí a Jussara, coreógrafa da comissão de frente. E um pouquinho à frente dela, não dá para você ver de casa, está Joãozinho 30, feliz, acenando para as pessoas. Carro a carro, tudo que Joãozinho 30 planejou aqui para a Avenida é o que você vai ver a partir de agora. Viradouro. Aí está ele, Joãozinho 30, o idealizador e realizador deste enredo. Como sempre, mantendo uma tradição, o Joãozinho vem sempre à frente da escola, saudando o público, apresentando a escola. Paulo Robert, um dos destaques do carro Abre Alas da Viradouro. O poder das trevas. Thalita Monassa, os mistérios da treva. O que que tem? E vem das trevas, vem das trevas. Tudo pode acontecer. A noite vira dia. Detalhado agora para você, o carro Abre Alas da Viradouro, o carro que mais atenção chamou até aqui nesse desfile. E as pessoas com a fantasia preta também nesse carro todo negro parecem fazer um movimento, parece tudo é da mesma forma, tudo vem do próprio carro, mas não, são as pessoas vestidas de negro que dão a impressão que o carro se mexe. E as
Alas, que vem logo atrás dos carros, do carro Abre Alas, continua falando também das trevas. É a ala da comunidade mostrando duas versões da fantasia trevas. Na concepção do carnavalesco, essas são as trevas que cobrem o abismo antes que a luz da explosão se espalhe no espaço. E o samba fala em cair na gandaia, eles estão caindo na gandaia mesmo. Pinheiro, por que, que você está tão empolgado aí, olhando a escola passar? Você falou que eles estão na treva, mas é que escola de samba é, acima de tudo, uma brincadeira, né? Então você viu, quando a escola de samba contou, o Grande Rio contou a desgraça que foi a Madeira Moré, o cara cantava a maior desgraça e ria e dançava e sambava com a maior alegria. Aqui também ele está cantando uma explosão que ele não sabe o que vai acontecer, mas está na maior alegria. Quer dizer, fundamentalmente a escola de samba é uma grande brincadeira e a gente se diverte. Olha uma visão geral agora da Marquês de Sapucaí, tomada inteirinha pela Viradouro, Niterói, na Avenida. Logo depois desta ala das trevas, toda negra, existia um carro, a Explosão da Vida. Mas ele seria o nono carro da escola e o regulamento só permite 8. Olha a paradinha. Boa noite. Isso aí não é pra quem quer não, é pra quem sabe, viu? É uma, como a gente já falou ontem, é uma manobra de alto risco, além da batida funk que ele ainda não fez, ele faz com muita economia, depois da última intervenção ele ainda não fez. Ele fez esse break, que é um momento, parece que a escola e a bateria flutuam na avenida, né? Esse é o segundo ano do Mestre Jorgeão na bateria, ele completou 45 anos na semana passada, e eu chamo a atenção pro desenho dos tamborins que ele tá fazendo, que é uma coisa muito costurada, muito elaborada, muito ensaiada, com muita energia. Os desenhos dos tamborins são fantásticos e também chama atenção para a alegria do Dominguinhos do Estácio, que segue gritando à frente do coro, à frente do coral, chamando a plateia, né? Isso é realmente espetacular. E o prenúncio da luz começa a aparecer agora nestas alas que vêm logo atrás das trevas. As cores da escola, vermelho e branco, já vão começar a aparecer logo depois das baianas. No entender do carnavalesco da Viradouro, agora a explosão do universo começa a ser vista nesse prenúncio de luz. Baianas de Niterói, a saia branca, resplendor branco com detalhes em preto, a explosão do universo fazendo surgir a luz, as baianas da Viradouro representando seres de luz. Parece que está levantando mesmo a avenida, viu? Pelo que a gente vê daqui, é impressionante como as pessoas estão batendo palma, acompanhando o samba, acompanhando a cadência da bateria de Mestre Jorgeão. Música.
42 minutos gastos até aqui pela Viradouro. E isso me chama a atenção. Me chama a atenção exatamente porque, olha só a galera. Olha a galera, você viu? Me chama a atenção porque com 42 minutos, todas as outras escolas que já passaram estavam já muito mais adiante. A Viradouro ainda está bem atrás daquilo que estamos vendo desde ontem. Eu gostaria de chamar a atenção até do Mauro Monteiro, porque ele analisasse esse ponto. É, ela tá desenvolvendo meio lenta, né, na avenida, mas ela está emocionando, né? E as pessoas, sente a presença do talento, né, do Joãozinho na avenida. Os componentes da escola, né, eles sabem que estão bonitos, né, então eles ficam muito felizes, né, você vê, eles passam em, cada pessoa passa essa alegria de estar bonito, né, de estar dançando, né, isso é impressionante. Impressionante a reação do público também. Levantou, hein? Levantou. Viradouro levantou a Sapucaí. É a primeira escola. 10 escolas já passaram desde ontem e a Viradouro é a primeira. Está, Viradouro tomando conta da Marquês de Sapucaí inteira. E vem com muita alegria, solta, leve. Sem medo de ser feliz. Ano passado a escola ficou em 13º lugar. Esse ano o diretor de carnaval, Roberto Costa, garante que vai ser um desfile muito diferente. E pelo jeito vai ser mesmo. Ele vai fazer um desfile técnico, correto, sem muita ousadia, mas com muita animação. E com certeza a Sapucaí está correspondendo. As pessoas estão gostando do que a Viradouro está mostrando na avenida. Cada escola tem 80 minutos no máximo para mostrar o seu carnaval. A Viradouro já gastou mais da metade, 45 minutos. Você repara que agora as luzes são mais intensas nessas alas. Havia um prenúncio da luz, agora é a presença da luz. E agora só é que está chegando então o segundo carro da Viradouro. Um carro que, é claro, contrasta com o primeiro, porque é o carro da luz. Joãozinho 30 diz que este carro representa a comprovação científica de que tudo começou com o átomo. Muita cor agora na presença da luz. E mais uma vez o carro. Uma explosão de luz que fez nascer o universo. O Joãozinho decidiu esse ano colocar menos pessoas nos carros alegóricos. A ideia dele é valorizar o carro. E valorizar também, é claro, o componente, o destaque em cima do carro. Como Sheila Veloso, destaque principal do carro da luz. Esse carro da luz você vê agora do alto. Seja noite ou seja dia, o que tem?
Aí tá o funk. Essa paradinha funk se explica, João Marcelo? Olha, ele fez o que você acabou de falar. Ele fez uma paradinha e fez uma convenção do funk. Primeira pessoa a fazer isso no Brasil, a misturar o funk norte-americano, do negro norte-americano com o samba brasileiro, é uma pessoa muito conhecida do público de casa, chamada Jorge Benjor. Ele foi o primeiro a fazer isso e depois que ele fez, o caminho ficou mais simples. Realmente, a parada respira realmente, a bateria respira, dá um descanso e a batida funk surpreende até agora. Apresentação, daqui a pouco vocês vão ver o primeiro mestre Sala e porta-bandeira da escola. É a ala estilo e danças. São os minerais, com esta ala Viradouro abre a parte do enredo dedicada ao solo do planeta, mostrando as riquezas minerais. E agora então, o primeiro casal de mestre Sala e porta-bandeira. Andrezinho e Patrícia. A fantasia se chama Terra em Embrião. O Andrezinho sofreu um assalto, ficou muito machucado, mas pelo jeito está completamente recuperado. Está mostrando mesmo que vem para tirar uma nota 10. Ele está fazendo exatamente o que um beija-flor faz com a flor. Esse é o sexto ano do casal na escola. Eles que já receberam outras notas 10, agora estão tentando mais uma. Vamos torcer para que eles consigam. E aí então, a magrinha de bateria. E já se pensa em eliminar esse quesito. Já se pensou, aliás, em imaginar e eliminar esse quesito, hein, Albino? Ah, seria uma tremenda injustiça, seria um equívoco total, porque poucos momentos são mais bonitos do que a apresentação do mestre Sala e porta-bandeira. Não era se eliminar, mas simplesmente desconsiderar o julgamento, que seria uma grande falha, uma grande burrice, para falar a verdade. A bateria da Unidos da Viradouro vai para o seu recuo. Ritmistas da bateria de mestre Jorjão vem com a fantasia Terra em Explosão. Temos 50 minutos até aqui gastos pela Viradouro. Discussão agora ali para ver se a bateria vai para o recuo ou não. Vai para o recuo sim. Mestre Jorjão já está armando a bateria para o recuo. Essa discussão era exatamente pelo tempo gasto até aqui pela escola. 51 minutos. É muito tempo gasto para o que tem de escola ainda para passar. Você vê o recuo perfeito na bateria de mestre Jorjão. E as alas que vêm atrás ocupando os espaços. Estas alas que vêm mostrando a terra em movimento. Ala da comunidade, agora o globo terrestre tem o contorno definido, mas cada novo movimento provocado pelas explosões faz surgir mais minério. É a fantasia Terra.
e o carro da Terra. Aqui não se fala do planeta Terra, mas apenas do elemento Terra. Nas quatro composições ao redor do carro, se fala das estações do ano: primavera, verão, outono e inverno. Esboçadas apenas, claro, em cores. Uma coisa que a gente pode observar é que todas as alas da comunidade estão muito ricas com botas, plumas. E é bom lembrar que todas essas fantasias das alas da comunidade são pagas pela própria escola, são dadas aos componentes. Uma fantasia dessa custa em média 200, não dessa de um destaque, claro, mas de uma fantasia média de uma ala, como a ala das comunidades, ficaria em torno de R$300, e sem dúvida nenhuma é um preço muito alto para a maioria dos componentes. Mais um elemento que surge agora no desfile da Viradouro: a água. Vem com um cavalo marinho, os elementos da água. Carnavalesco explica que esta fantasia representa os primeiros seres que viveram nas águas do planeta Terra. E o carro da água. Na parte superior, em dourado, vem Oxum, a entidade responsável pelos rios e cachoeiras. No plano intermediário, Iemanjá, deusa das águas salgadas. Em lilás, Nanã, mãe de todos os orixás. Algumas pessoas podem se perguntar por que Joãozinho 30 não optou por colocar água no carro da água. A explicação é simples. Ele disse que seria muito óbvio. E porque também, depois, quando vier o carro do fogo, como ele ia fazer? Colocar fogo no carro do fogo? Não dava, né? Temos 55 minutos gastos pela Viradouro, quer dizer, Viradouro tem apenas 25 minutos para terminar o seu desfile. E olha que ainda tem muita escola, mas muita escola para passar. Não que a escola tivesse vindo muito grande, não. É que ela veio bem devagar, bem cadenciada, até quase a metade do desfile. E agora tem que recuperar esse tempo. E vai ser complicado. A escola vai passar mais correndo daqui para frente. Se prepare. Albino Pinheiro, eu queria uma opinião sua, uma explicação sua. As pessoas reclamam que as escolas vêm correndo. Aí quando vem uma escola como essa agora, como a Viradouro, que vem brincando, se divertindo, sambando, ela corre o risco de perder pontos porque está passando devagar demais. Como fica isso? Porque se você não tivesse uma limitação de tempo para cada escola, não teria hora de acabar. Na fase romântica dos desfiles da escola de samba, tinha escola que desfilava 2 horas só para chatear que vinha no lugar seguinte, para o cara se preparar para sair de noite. Então ficava 2 horas para a escola que chegasse e pegasse o sol pela frente. Quer dizer, se você não tivesse essa limitação, você não teria a oportunidade de oferecer um espetáculo de 10 escolas, de 8 escolas. Você tinha que oferecer só 4, porque aí o cara não quer sair da pista. E está chegando o fogo, outro elemento. As salamandras elementais do fogo estão representadas nas serpentes deste carro do fogo. E esse efeito de fogo saindo de dentro da salamandra, a língua de fogo da salamandra, é feito num tecido bem fino, tipo uma organza, e luzes. Isso hoje.
Mendonça. Mistérios do Fogo, principal destaque do carro. Ficar branco outra vez, pombas brancas para lembrar a liberdade de voar. Começa a falar agora do elemento ar. Vencer o campeonato é uma outra história, mas que esse desfile da Viradouro marca a volta triunfal de Joãozinho 30, isso volta, isso marca. Patrícia França, madrinha de bateria, ela que é coreógrafa, arquiteta, atriz, já recebeu 2 estandartes de ouro e é neta do senhor Cláudio da Portela. Patrícia, nos ensaios, disse o seguinte: esse ano eu vou explodir na avenida. E parece que vai mesmo. Vai nada, está explodindo, explode Patrícia! Do ar. Muito branco e prata em todo o carro que se chama O Ar. E muitas pombas também. Você começa a ver agora outras cores. São os pássaros do paraíso. É a vida. O espaço da escola dedicado à vida. O enredo entra no reino vegetal. Sementes se transformando em plantas, flores e frutos. E com o coração dessa folia, seja noite, seja dia, amor. Eu quero a minha. Vamos lá, vereador! Esse adereço de mão diz que a escola começa a entrar realmente na vida. São adereços de mão representando a passagem das trevas para a luz, por isso elas têm a frente negra e o fundo em branco e prata. E o Joãozinho 30 diz que a escola, quando não traz adereços de mão, o desfile se transforma numa grande massa uniforme e cansativa. Por isso ele é a favor dos adereços de mão. Até
esta tomada aérea. Olha aí, 1 hora e 3 minutos. Apenas 17 minutos para Viradouro terminar o seu desfile. Ainda tem escola, hein? Muita escola. Você vê lá no alto do vídeo que o último carro ainda está na metade da Marquês de Sapucaí. Esse aí então é o 7º carro passando aí. Ele mostra o homem com seu poder de criação e destruição. Chegando então para você, o carro As Guerras e a Paz. O equilíbrio entre o positivo e o negativo, que o homem tem a capacidade de produzir e destruir. De um lado, os guerreiros, os bárbaros e os guerreiros espaciais do futuro. De outro lado, a paz representada pela figura de Gandhi envolto em flores. Você vai ver daqui a pouquinho. Corindo Rodrigues, senhor das guerras, destaque principal deste carro. E lá atrás a figura de Gandhi. Indira Gandhi. Mahatma Gandhi. O homem que lutou pela paz. E agora então, mais uma vez uma visão do carro de cima. Esse carro que mostra todo o poder do homem de criar e ao mesmo tempo de destruir. Mahatma Gandhi que lutou tanto pela paz. E os homens que tantas vezes destroem a paz. O presidente de honra da escola, Carlos Monassa, diz que esse é o carro preferido dele. Já começa a explosão de alegria. Depois da guerra, da paz, o enredo da Viradouro mostra na avenida a explosão de alegria. Pro Joãozinho, é a hora em que tudo é fascinação, explosão de cores, ritmos e fantasia. Corrigindo uma informação que eu dei ainda agora, eu falei sobre a rainha de bateria, a madrinha da bateria da Viradouro. E sem querer chamei a Patrícia de Patrícia França. Ela é Patrícia Costa e não atriz. Ela é atriz sim, mas é Patrícia Costa, cenógrafa, arquiteta e atriz, e já recebeu 2 estandartes. E agora vem defendendo mais uma vez. E com o coração nessa folia, seja noite ou seja dia, oh. Alegria, galera! Vem comigo agora, vem comigo! Vou cair na gandaia, a minha bateria. E a explosão de alegria agora é pra valer mesmo neste carro. O carro Explosão de Alegria, o 8º, o último da escola. No balanço da mulata, explosão de alegria, lá vem a Viradouro. Foi clara, foi perfeitamente clara a intenção da escola de apressar um pouco mais esse desfile no seu final. As alegorias passaram correndo um pouco mais, mas nenhum problema, não houve nenhum comprometimento com o desfile da Viradouro. E conseguiram, vão fechar o desfile no tempo certo. Este carro giram as constelações, brilham os sorrisos e o universo inteiro se expande na alegria do carnaval. É Kennedy. Vamos saber do Mauro Monteiro o que ele achou desse desfile da Viradouro. Então, agora que o desfile está quase no final. O Joãozinho 30, ele criou um estilo, ele tem uma marca dele. E ele enche a avenida dessa marca muito linda. Quer dizer, você não precisa saber
quem é, que escola é aquela, pra saber que ela é de Joãozinho 30, né? Tem uma marca própria, e essa marca passa para a comunidade, isso é importante, né? Dali para diante, eles nunca mais vão querer andar mal vestido. A bateria está saindo, uma bateria que vai deixar saudade com sua paradinha funk. João Marcelo Bospoli. O funk foi bem sutil, bem educado, econômico, mas trouxe a marca da ousadia que nosso querido mestre Jorgão aprendeu com seu professor mestre André. Espetacular, sem palavras, bateria nota 10. A letra do samba diz: vou cair na gandaia. Albino Pinheiro, a Sapucaí caiu? Caiu, é difícil destacar num desfile tão correto qual seria o destaque desse desfile. Eu talvez adiantasse que foi a adequação do enredo ao próprio desfile. Um dos mais bem resolvidos até agora e com apoio fantástico desses componentes. Virador hoje é uma escola que já tem uma personalidade. Eu concordo com o que o Mauro falou, mas além do que o Joãozinho trouxe, encontrou a personalidade de Niterói e cada vez se afirma mais na Viradouro. Eu acho que esse é o grande trunfo da Viradouro agora. A partir de agora, a Viradouro é uma escola de absoluto, tem que ter absoluto respeito por tudo que ela fez. E aí está Viradouro, Niterói, partindo para o final do seu desfile, assinando a beleza, o show de desfile que marcou a Marquês de Sapucaí. Uma eterna explosão de alegria, Viradouro, segunda escola a se apresentar aqui na Sapucaí. Vamos até a Praça da Apoteose, a bateria se encaminha para lá, vamos até a dispersão. Vinícius Donula. Esse ano a Viradouro tem uma inovação super interessante. O pessoal que empurra os carros não está vestido só com aquela camiseta simples, como é de costume. Está todo mundo fantasiado. E são fantasias que diferem de carro alegórico para carro alegórico. Amigo, desfilar fantasiado é muito mais gostoso. É sim, a Viradouro aqui é melhor ainda. Legal, mas só com aquela camiseta meio simples, não? É sim. Olha. Então tá aí o reconhecimento para essas pessoas que dão a maior força para o carnaval. Que não brilham tanto quanto os destaques, mas que tem um papel fundamental na festa. Vanucci. Pois é, estamos aí vendo o finalzinho do desfile da Viradouro, 1h10, 70 minutos gastos. Claro que o final foi um pouco corrido, mas sem comprometimento com a evolução, com a harmonia da escola. A próxima escola, União da Ilha, que vem com o enredo Cidade Maravilhosa, o sonho de Pereira Passos. Vamos à concentração com Sandra Moreira. Vanucci, aqui na entrada da União da Ilha. Sabatinho agora.